Boa tarde, piloto. Você vai descer? Boa tarde, pai. Eu vou. Pronto, valeu. Bota pra você. É, rapaz, essa viagem foi pesada, essa viagem, velho. Eu. Vou descer ali que eu vou dar uma cagada agora. Oxi. Já avisei que vai dar merda isso. Ah, piloto. Tá me tirando como otário, parceiro? Você não disse que ia descer? Poxa, você quer o quê? Acabei de descer do ônibus aí. Você perguntou se eu ia descer. Acabei de descer, eu tô errado. Como é que é? Eu perguntei se você ia descer pro São João, pai. Ah, você perguntou se eu ia descer. Você não perguntou se eu ia descer pro São João. Ele perguntou o quê, pai? Descer pra onde, velho? O São João lá São embaixo. João só ano que vem, porque desse ano já passou. Ai, procurou o que fazer, rapaz. Rapaz, esses caras... Beleza.